Bora, minha galera boa do canal, trazendo aqui mais um vídeo. A corrida do Boi Já Foi. Boi Já Foi aí completando 7 corridas invicta e correu ontem no dia 25 e foi embora mais uma vez. Fica aí com os vídeos. Maurinho foi o único que pegou o boi hoje. Boi voltando da carreira, invicto. É o boi, já foi. Top. Já foi aí, o Maurinho aí, o dono do boi. Aqui é da feira da Carnaíba, menino. Chegou agora. Esse é o dia da vaquejada. Eu fui pra uma vaquejada em um lugar